domina, cruza e Soares aparece para completar de cabeça. 2 a 0, Criciúma. Gilvan chuta cruzado e com a ajuda do goleiro Jefferson, 3 a 0, Criciúma. Agora pela direita, Sandro apoia bem, cruza, Jefferson sai mal do gol e Betinho domina para fazer o quarto do Criciúma. O Criciúma fecha a goleada com um lindo gol de Daniel, que chuta sem chances para Jefferson. Final, Criciúma 5, Sport 0. O Expressinho do São Paulo se despede do campeonato com um empate diante do Vitória. A torcida nem quis ver. Um Morumbi bem diferente daquele da final da Libertadores só 24 horas antes. No lugar dos 92 mil torcedores, 353, o pior público do Campeonato Brasileiro. Dessa vez eles viram Vitória, mas o Vitória, o adversário, que começou dando um susto com o Piquete. Os poucos são paulinos vibraram com o primeiro gol do tricolor. Depois do cruzamento de Pavão, Caio fez de cabeça. Mas não demorou e eles viram Roberto Cavallo chutar de longe, a bola desviar em Bordon e tirar o goleiro Rogério do lance. 1 a 1. Ainda no primeiro tempo, o Vitória virou. Rogério rebateu o chute de Gil Baiano e Rick, sozinho, aproveitou a sobra. 2 a 1, Vitória. O Expressinho Tricolor teve forças para chegar de novo e mais uma vez com Caio. Agora ele levou a melhor na dividida, tocou para KT e correu para a área para empatar. 2 a 2. Os gols foram gastos todos no primeiro tempo. No segundo, o Vitória tentou. O São Paulo tentou ainda mais. Quem chegou bem perto foi Pavão, mas ele parou na trave. Tele Santana, do banco de reservas, gritou quase o mesmo tanto que na final da Libertadores. Mesmo assim, o time não teve forças para fazer o que precisava e o jogo terminou empatado em 2 a 2. Um empate jogando em casa contra o Vitória.